Boa noite, pessoal. Hoje um pequeno problema com a internet do amigo Leno. Ele me ligou faz 15 minutos, pediu muitas desculpas, disse que está sem sinal de internet e sem previsão de retorno hoje, tá? Então hoje a gente vai fazer a live com a Rita Vlut. Vamos fazer uma dobradinha essa semana de Rita Vlut. Ela criou mais um gorro tentação. Lembram que ela ensinou? Vou virar aqui. Boa noite, Lídia Dói, Irene Tamara. Lembra que ela ensinou essa boina? Com óculos fica meio estranho, né? Ó, lembra que ela ensinou essa linda boina? Pois é. Hoje ela vai ensinar um gorro. Eu vou ter que pôr o óculos porque eu não enxergo sem óculos. Eu vejo as letras muito pequenininha, tá? Então vamos lá. Vou tentar tirar o óculos daqui do cantinho para ficar mais bonitinho. Pronto. Tô vendo o Herbert Fernandes, Eliette Gouveia. Ritinha já está aí. Eu já vou chamá-la, tá? Gratidão, Ritinha, por você sempre estar disponível. Você é um anjo da minha vida. A gente ganha amigos nessa pandemia, né? Muito legal. Maria Andler, boa Tô noite. aqui, Oi, ó. Miriam Denise Reynoso. Apostos, olha. Ah, eu vou pôr a minha também, peraí. Não, Olha, ó. eu tenho que ficar chique. Ei. Essa é para quem não viu, essa live já está gravada, foi live de outro dia, tá? Essa Olha foi, que é. sensação. Ó. Aí, no caso, eu usei um fio bem mais grosso, né, Ritinha, do que Isso. você tinha indicado. Então, ela ficou Aham, aham. bem volumosa, bem Tô linda, quentinha, tô aquece a linda. orelhinha. Eu não vejo a hora de uma vovozinha chique usar essa boina. Porque tudo que eu tô fazendo, eu já tô pondo no saco para mandar para os idosos. Então, Ritinha, hoje você tem um gorro, né? O gorro tentação, como que ele é? Olha, gente, que graça! Ficou lindo, Show! gente, ficou lindo. E E tem olha. pompom, gente, É, tem tem um pompom. pomponzinho, ó, tem um pomponzinho. E olha, com um novelo você faz as duas, dá para fazer as duas. Uau! Dá para fazer a boina e dá para fazer o gorro, tá? Então, quer dizer, se Tá. você comprar cinco novelos, você consegue fazer o xale, né? Com quatro e ainda dá para fazer duas boinas, dá para fazer a boina e dá para fazer o gorro. Ainda tem Hobby Baby lá no Hits. Eu já pus Ah, mas é, se www.hitsbordados.com.br. não tiver, eu peço lá para ela colocar hoje. Vou falar assim, coloco novamente. Ainda tem. Não sei se ainda está na promoção, mas aí eu já peço para ela deixar, então, para poder, por causa da live de Ah, hoje, eu vamos deixo para lá. colocar. Ah lá, o Anselmo está perguntando quantas gramas tem cada novelo? 100 gramas. 100 gramas. Tá. Ó, Regina Carvalhan tá aí. Ó, as nossas meninas que adoram fazer os gorros, gente, nós estamos numa maratona de gorro que eu Nossa acho o máximo. Senhora, demais, demais. Nossa, eu tô recebendo Verdade. tanto recadinho no Messenger falando assim: que maravilha, agora temos opções para fazer para doação. Porque a gente não precisa fazer só aquele modelo que a gente estava Exatamente, acostumado. é Agora a isso gente pode mesmo. fazer uma coisa diferente. Alegra o nosso coração que está fazendo e a vovó e o vovô que ganhar, nossa, vai ficar super feliz com Ah, os vão gorros ficar que a gente felizes, está fazendo. exatamente, exatamente. É isso mesmo. É isso aí. É, Ó, é. antes de mão, vamos compartilhando, pessoal. Temos 45, vamos dobrar, vamos virar 80 aí, vai. Pelo Isso menos mesmo. 80. Vamos dobrar e vamos passar vamos sementinhas compartilhar. do bem. Isso, Quem já compartilha. assistiu à tarde, assiste de novo, porque agora é outro clima, ela vai É. estar mais tranquila, que ela tem assistente, ela não vai ter que ficar lendo, aí eu vou falando e ela vai respondendo, né? Isso mesmo, isso mesmo, isso mesmo. Então E aí dá tá para poder bom, aprender e fazer rapidinho, ó. Dá para poder então. fazer Deixa eu e fazer igual você faz, para falarem que eu tô fazendo chique igual o tipo. olha Ó, que gente. chique, é isso aí. Isso mesmo. Eu Vem, é isso. agora, meu, eu tô sentindo muito frio, então agora eu gostei, viu? Gostei Não da é? boina, gostei do gorro, é.
Estou usando faixa, estou usando bastante para poder Eu tô aproveitar o frio. amando, É. tô ficando quentinha. Oi, Silvinho, boa noite, Oi, Isa. Silvio, boa Ó, noite. eu vou deixar a Ritinha agora com os convidados dela. Ela pode falar o que ela quiser. A live é sua, minha querida. E Tá bom. olha, o amigo Leno fica devendo a aula pra gente, tá bom? Numa próxima oportunidade ele vem e faz, tá bom? Tá bom, então. Boa live, amiga. Então tá, obrigada, gente, obrigada. Então, pessoas, olha, hoje nós vamos aqui, olha, fazer uma dobradinha, né? Eu já ensinei esse gorro à tarde, mas, gente, vale a pena a gente fazer novamente. Eu peço que vocês compartilhem nos grupos, marquem os amigos, assim vocês dão uma força pra gente. E outra coisa, olha, é que nem eu sempre falo. Façam para usar, façam para doar, façam para vender, né? E façam para presentear, façam o seu presente, porque você, olha, além de vocês economizarem, vocês ainda vão agradar a pessoa duas vezes, porque vocês vão fazer com muito carinho. Então, olha, é um muito bonito. Ele é para fazer o conjunto, olha, com o nosso xale que nós ensinamos aqui na terça-feira, tá? Então, já tem a opção da boina e hoje vai ter a opção do gorro, tá bom? Então eu vou virar aqui a minha câmera e nós vamos começar a nossa live. Vamos lá. Pronto, aqui, ó. Gente, eu vou trabalhar, olha, com esse fio aqui. Ele é o fio Hobby Color, eu falo hey, Hobby Baby Kids, olha. Eu gosto demais dele porque ele tem 250 metros, ele é anti-peeling, ele tem o tex de 400. Eu sou fã desse fio, tá? Hoje eu vou trabalhar com essa cor aqui, olha, é 84,35. Muita gente gostou dessa cor, então vale a pena, gente. E vou fazer com uma agulha número 4, porque eu quero que ele fique bem fofinho, tá? Então, olha, eu vou explicar para vocês como é que é como que a gente vai fazer o gorro e depois eu vou novamente vou firmar o ponto para vocês. Tudo bem? Então, olha, vocês vão medir aqui. Eu fiz para o meu ponto, para a minha lã e para a minha agulha, eu fiz 60 correntinhas, porque ele deu um total de 20 centímetros aqui, quer dizer, no total de 40, né? Ele aqui, olha, aberto, tá? Então, dá 20. Eu fiz 6 carreiras do ponto barra um por um, que é a mesma cor que eu fiz 6 carreiras, tá bom? Então, ficou aqui 5 centímetros. Depois, eu subi 15 centímetros do meu ponto tentação. Eu vou chamar agora esse ponto de ponto tentação, porque foi o nome que nós demos para o Charlie, né? Então aproveita e fica também para a touca e agora para o gorro, tá? Lembrando que para esse ponto eu preciso de ser múltiplo de 40, perdão, múltiplo de 12, e para poder dar certinho o nosso ponto. Esse Tá. ponto aqui, o ponto é o barra um por um, a gente tem que fazer ele ímpar, por quê? Porque como a gente vai fazer circular, eu tenho que ter número ímpar para poder acabar aqui certinho, olha. Então, eu vou fazer aqui as minhas 60, na realidade, 61 correntinhas, eu vou fazer só 36, para poder vocês terem a base para a gente poder fazer circular, tá? É. Então, vamos lá. Vou fazer, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20. Eu vou fazer menos, tá bom? Só para poder eu ensinar para vocês como que a gente vai trabalhar essa touca. Porque a boina a gente começou por aqui, ó, pelo centro da cabeça, aqui em cima, pelo topo. E o gorro não, o gorro nós vamos começar por aqui, tá? Então, olha, vamos Tá. supor, vocês fizeram
tomaram a medida do que vocês fizeram. Esse daqui deu para mim. Então, quer dizer, um tamanho M, eu acho que, né? Com essa lã, eu fiz as 60 correntinhas. Aí, eu fechei aqui. E nós vamos trabalhar esse ponto, ele circular. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou levantar três correntes e vou fazer uma carreira de ponto alto, porque é para eu começar a fazer a base da minha barra um por um. Então, vamos lá. Toda carreira de ponto alto. Aqui, sem nenhum problema. Se tiver alguma dúvida, você posiciona, Nádia, que a gente... É, explica, a gente volta, a gente faz aqui, até a pessoa poder entender, porque todo mundo pode fazer esse gorro, viu? Eu falei que foi uma série. A Samara falou que de todos os pontos que ela aprendeu, o tentação está em primeiro lugar. Ai, obrigada, viu? A Irene é muito querida. Olha, ela fez o xale, postou lá. Tá sempre acompanhando a gente. Muito obrigada, viu, pelo carinho, Irene. E que bom que você gostou. Então, olha, a gente tem três opções, né, para poder fazer com esse ponto. A gente tem o xale, que ele vai, ele começa pelo bico e vai crescendo pelas laterais. Depois a gente tem a boina e tem esse gorro aqui, que ele vai manter o número de pontos, ele não vai crescer, né? Então, são três opções. Eu falei que é uma saga, né? Foi a saga da tentação, porque agora... Sim, parece aquelas temporadas, né, de série. Aí eu falei, vamos seguir. Então, quando eu vi você fazer dois, eu falei, opa, temos que repetir. É isso mesmo, olha aí, ó. É muito fácil, gente. Ele rende bastante. Depois que... É só pegar, ele só vai repetir na realidade depois que a gente faz as três primeiras carreiras, ele vai repetir duas carreirinhas só. Então, é muito fácil. E esse daqui ainda é mais fácil ainda, porque ele é feito só de um lado, né? Então, não tem como errar. Uhum. Tá? Então, olha, tô fazendo aqui o meu ponto um por um, aqui ponto alto primeiro, para eu começar a fazer uma carreirinha de ponto relevo aqui, ou ponto barra, como vocês preferirem. Olha, eu fiz aqui, tô só finalizando. Finalizo e vou fechar com ponto baixíssimo lá na minha terceira correntinha, tá? Essa parte aqui, a gente vai trabalhar com ponto alto, comum, ó. Quando eu vou fechar, eu já fecho, gente, ele aqui por trás, ó. Já coloco aqui a agulha por trás, porque ele já fica em relevo esse primeiro, tá? Então, já subi aqui, ó, subi dois. Então, eu vou fazer barra um por um, é aquele relevo. Pego um pela frente, um por trás. Um pela frente, um por trás. Tá? Essa carreirinha eu vou fazer aqui e vou fazer mais quatro carreiras deste ponto barra por barra. Como eu estou fazendo só no direito, gente, então eu vou ter que acompanhar o ponto, tá? Uhum. Dá para fazer também, dá para fazer esse ponto, dá para fazer manta de bebê também, gente. Eu ensinei para vocês como que a gente faz quadrado ou retangular. A Ritinha tá rápida, ó, já respondeu para a Silvia. Muito bem. É, por acaso eu vi aqui, olhei aqui na lateral aqui e vi. É que esse aqui, o pontinho aqui, não tem problema, a gente dá para poder ainda dar uma olhadinha, né? Depois eu coloco o esquema, o gráfico, para vocês fazerem do gráfico quadrado. Ele só é um pouquinho, pouca coisa diferente
do xale, porque o xale a gente tem que aumentar nas laterais. E esse daqui não, esse a gente mantém o mesmo número de pontos, tá? Tá. Mas é muito gostoso, gente. Olha, para poder, vocês podem fazer é colete, pode fazer almofada, pode fazer casaquinho de bebê, manta de neném, fica lindo. Nossa, dá para fazer muita coisa. Esse ponto é Muita. lindo. É muito Ó, a lindo. Tere falou que está assistindo de Vacaria, Rio Grande Olha. do Sul. Ah, que legal. Obrigada, gente. Obrigada pelo carinho. Não esqueçam de compartilhar, que assim vocês dão uma força pra gente, né? Olha lá, ó, tô terminando aqui, tá? Olha, por, na frente e A Tere atrás. disse que tem uma saída de praia. Ah, Com esse ponto. Que ah, que legal! legal! É, eu não tinha, eu confesso, eu não tinha visto ainda, porque não sei se a gente, eu não prestei atenção ou não, mas eu faz Mostra para muito gente tempo. depois, Tere. É gostoso a gente conhecer, né? É, é Marca aí, eu e a sim. gente fica com a Mavi. É verdade, porque é, faz muitos anos que eu não vejo esse ponto. Olha aqui, ó. Tô terminando a minha carreirinha de ponto barra, tá? Um por um. Que é o ponto relevo, né? Pegando um pela frente, um por trás. Um pela frente e um por trás, ó. Tá? Helena Maria mandou falar que ela está em Caxias do Sul e está te assistindo. Legal. Opa, que bom, obrigada, gente. Muito obrigada. Eu fico muito feliz. Ai, eu fico tão feliz, viu? Que, nossa, vocês não têm ideia. A Maria Santos falou que está amando esse ponto, que ela nunca fez. Ah, E o que meu legal. sobrinho Clédson está mandando um monte de coração para você. Opa, obrigada, Cledson. Olha, gente, cheguei aqui, ó. Por isso que a gente faz, olha aqui, ó. Eu terminei um atrás. E aqui eu já venho, ó, já pego pela frente, tá? Gente, eu não vou fazer mais, porque eu, a intenção aqui da gente é ensinar o ponto, né? Então, esse daqui é só vocês fazerem seis carreiras para o ponto barra, que vai dar mais ou menos 5 centímetros. E aí, a gente vai começar o ponto tentação. Vamos lá, então. Olha. O ponto tentação, ele é feito ponto alto duplo, tá? Então, ora a gente vai fazer ele ponto alto normal e depois a gente vai fazer relevo também. Então, vamos lá. Vou levantar quatro correntinhas, laço duas vezes e no mesmo ponto eu vou trabalhar, olha, dois pontos altos duplos. Então, um, laço novamente e dois. Vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laço novamente. E no mesmo ponto, vou fazer mais três pontos altos duplos. Porque aqui, gente, nós vamos fazer uma carreira abrindo os pontos. Olha, fazendo leque. Olha aqui, um leque. De pontos altos duplos separados por cinco correntinhas, tá? Então, agora, como é a primeira, ela é só um pouquinho diferente. Olha aqui, duas correntinhas e vou pular quatro pontos de base. Um, dois, três, quatro. Vou no quinto, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, laço novamente duas vezes, pulo quatro. E faço mais um leque de três pontos altos duplos, ó. Então, eu estou preparando os meus pontos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço novamente no mesmo ponto, faço ponto alto duplo. Três, ó. Tá? É o lequinho triplo, gente. Só que a gente está habituado a trabalhar com ponto alto. Esse daqui é ponto alto duplo. E vou seguindo esse padrão por toda a minha carreira. Olha, duas correntinhas, pulo quatro, faço ponto baixo. Duas correntinhas, laço duas vezes, pulo quatro, vou fazer meu leque.
É bem facinha, gente. Três, cinco correntinhas, novamente no mesmo ponto, três pontos altos duplos. Ai, olha, eu não sei, eu gostei tanto de refazer esse ponto, viu? Fiquei apaixonada. Que por isso que fui fazendo boina, gorro, xale, fiz um xale É um ponto menorzinho, muito né? lindo, né? É Muito muito lindo. bonito, é bonito. Três, olha. Cinco correntinhas de separação e mais três no mesmo ponto. E três. Duas correntinhas. Pulo dois e vou fazer mais quatro pontos. Desculpa, pulo quatro e faço um ponto baixo. Duas correntes, pulo quatro e faço mais um lequinho. Duas correntinhas, pulo quatro. Aqui, porque o meu eu devo ter contado alguma coisa errada. No 60, gente, quando eu fiz o 60, dá certinho a divisão, tá? Quatro pontos no quinto ponto baixo, dá certinho. Olha, finalizei aqui, duas correntinhas, vou na minha quarta correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Então, olha, fechei a minha corrente. Não, aqui, gente, esqueci, ó. Já ia esquecendo aqui. Peraí. Aqui é o, ó, faço cinco e mais o vezinho, ó. Eu tenho que fazer o vezinho. Em cada um eu faço o vezinho. Eu tinha comido aqui, ó, os três. Não dá certo. Ó, duas correntinhas e finalizo aqui. Tem sempre, gente, que eu finalizo aqui, olha, sempre entre o meu vezinho, o meu leque, eu tenho que ter essas daqui, ó, as duas correntinhas, o ponto baixo, tá? Então, olha aqui como é que fica, ó. Agora vamos para nossa segunda carreira, olha. Então, aqui eu falo que eu abri, eu fiz o leque e eu abri os pontos, agora eu vou fechar os pontos. Então, como que eu vou fazer, ó? Subo quatro, laço, e agora eu vou trabalhar ponto alto duplo relevo, mas sem finalizar. Então, olha, venho com a minha, lacei as duas vezes, venho com a minha agulha pela frente do trabalho, só que eu vou pegar, ó, vou abraçar o meu ponto, ó. Vou fazer um ponto alto relevo, ponto alto duplo, e deixo aqui na agulha, ó, não finalizo. Novamente, duas vezes, pego e abraço, tiro e deixo aqui, ó. Então, aqui para começar, eu vou fazer somente três, ó. Lacei e fechei. Agora, toda vez que eu tiver cinco correntinhas aqui, eu vou fazer o quê? 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora vou laçar novamente, olha, e vou aqui, ó, cheguei aqui onde eu tenho esse metade aqui do meu leque com metade do lado de cá. Então agora eu vou fechar seis pontos ao mesmo tempo. Vamos lá, ó. Um, deixa na agulha. Dois, deixo. Três, deixo na agulha e passo para lá. Olha, não tenho, aqui eu não tenho as cinco correntinhas, aqui eu tenho o ponto baixo, ó. Então, eu vou passar direto para o outro lado, ó. Quatro, cinco e seis. Pronto, tenho as seis aqui, ó, os seis pontos altos duplos relevos aqui, ó, na minha agulha. O que que eu faço?
laço, tiro e fecho. Pronto, fechei. Agora cheguei aqui, ó, encontrei 5 correntinhas. Vou fazer o quê? 10 correntinhas. 10. Laço novamente, olha, e vou para lá. Vou fechar novamente 6 pontos. Deixo na agulha. 2. Deixo. 3. Deixo. 4. 5. E 6. Pronto, ó. 6 aqui, ó. Laço, fecho, ó. Lacei, tirei e fechei. E vou repetindo, ó. 10 correntinhas. Laço e vou fechando, ó. Vou ficar com 6 aqui na minha agulha novamente. 3. Quatro, cinco e seis. Pronto. Olha aí, gente. Laço, tiro e fecho. E tô indo, não tem como errar, tá vendo? Eu cheguei aqui perto das 10, das 5, vou fazer as minhas 10. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lacei e vou lá, ó. O padrão é esse. Vou fechando meus 6 pontos altos duplos na agulha. Ó. E aqui, ó. 6. Não pode, só não pode deixar... Só não pode esquecer que quando a gente faz o ponto alto relevo, a gente deixa na agulha. Não finaliza. Pronto. Ó, 6 aqui, laço, tiro e fecho. E cheguei aqui, ó, em cima das minhas 5. Então, vou fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lacei. E agora, gente, ó, vou fazer aqui os meus 3, né? 1, 2 e 3. Agora, olha, prestem atenção aqui, ó. Eu tenho 3. Mas acontece que eu comecei fechando 3 somente, ó. Então, eu tenho que unir aqui as minhas 6, tá? Porque eu tenho 3 de um lado e 3 do outro. Então, vou fazer o quê, ó? Tenho aqui as minhas 3 sem finalizar. Vou lá nas 3 juntas. Laço e puxo, ó. E vou aqui fechar as minhas 6. Prontinho. Finalizei mais uma carreira. Tá vendo como é que dá certinho, ó? A gente começa só com 3, desculpa, finaliza com 3 e junta as 3 primeiras. Tudo bem até aqui? Tudo. Agora, gente, vamos para a terceira carreira. E agora, daqui para frente, eu vou só repetir, olha. E então, essa carreira, eu falei no começo, uma carreira eu abro, uma carreira eu fecho. Então, agora eu vou abrir, ó. 1, 2, 3, 4. E nesse ponto aqui, onde eu fechei o 6, é que eu vou abrir o meu leque, ó. Então, vamos lá. 2. Agora aqui eu fecho, tá? Aqui eu finalizo. 3 pontos altos. E vou começar tudo outra vez. 5 correntinhas. Novamente no mesmo ponto. 3 pontos altos duplos finalizados. 2 e 3. Agora, gente, ó, cheguei aqui. Agora aqui eu tenho, olha, 2 alcinhas. Então, aqui eu vou fazer o quê, ó? 2 correntinhas e vou fazer um ponto baixo pegando as 2 alças, ó. Peguei as 2.
e mais duas correntinhas. Então, aqui, olha, quando eu fecho com ponto alto relevo, eu formo uma flor, eu formo um trevo, uma borboletinha. E aqui eu formo uma aranha, ó. Então, fiz duas, vou lá novamente, ó. Lacei, vou lá no olhinho, lá no ponto onde eu fechei as seis e vou fazer o meu leque, ó. Um, dois, três, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fecho, laço e vou fazer mais três. Um, dois e três. Pronto, ó, tô fazendo meu leque. Agora vou lá, duas correntinhas. Cheguei aqui, olha, nas duas alças. Prendo com ponto baixo. E faço duas correntinhas. É muito facinho, gente. Vou lá no meu, onde eu juntei os seis e vou começar outra vez. Um, dois, três, cinco correntes e mais três pontos altos duplos. Um, dois e três. Duas correntinhas. Prendo as minhas alças. Duas correntinhas, mais um leque com três pontos altos duplos. Essa cor é linda, gente. Olha, e bom, eu sou suspeita, porque eu gosto demais do vermelho. Mas essa cor Esse é o mesmo fio que você fez à tarde, né? É o mesmo fio. Uhum. É o hobby. Engraçado é que à tarde ele parecia dourado. Aí eu falei, aí teve até uma moça que falou, parece uma coroa. Você viu ela falando? Vi. Achei lindo. Essa cor é muito bonita mesmo. Também gosto dela. Dois, três. Ó, tô fazendo o mesmo padrão, tá, gente? Tô abrindo meu ponto, fazendo os três pontos altos duplos, separados. A Pepe também gostou da cor, viu? Tá todo mundo gostando dessa cor. É. Ó. Teve alguém que falou que hoje à tarde pegou o chale, assistiu o chale e disse que vai fazer o jogo agora. Ó, que legal, que bacana. E nos marcos, né? Eu tô tentando ver quem foi que falou. Mas anda muito rápido o recadinho aqui, e depois eu tento escutar, ele não vai. Repete aí quem tá fazendo, tá? Olha, gente, agora aqui, olha, eu acabei aqui, né? Então, olha, duas correntinhas, venho aqui no meu último ponto, na quarta correntinha, fecho com ponto baixíssimo. E assim, gente, eu vou repetir, olha, aqui, olha, eu abri, então essa carreira próxima agora eu vou fechar. Vai ser, eu começo sempre fazendo três pontos altos relevo, sem terminar, tá? Ó, sem finalizar, vou começar aqui para vocês verem, ó. Quatro correntinhas, ó, venho aqui, laço, faço relevo, deixo na agulha. Laço, faço relevo, deixo na agulha, tá? Aí, depois que eu tiver os três aqui, eu laço e fecho. E aqui vai repetir, olha, onde tem cinco correntinhas, eu vou fazer 10. E quando eu chegar aqui em cima da minha aranha, eu vou direto, eu vou laçar os seis pontos juntos. Será, Nádia, será que eles entenderam? Quer que eu repita? Quer que eu faça mais um pedacinho? Ou quer que eu faça já como que olha, eu finalizei? As meninas estão falando assim, a Cleusa disse que esse é o mesmo gorro do ponto da boina, né? É o mesmo ponto. Sim, é o mesmo ponto da boina. Exatamente. A Vandeia disse que hoje à tarde ela já fez.
o que você deu na aula, que ela legal. Já fez. Então, posta, marca a Ritinha, que ela adora olhar, gente. Ai, eu fico, nossa, eu fico doidinha, fico louca mesmo quando eu vejo, fico muito feliz. Vocês querem que a Ritinha espaça mais um bocadinho, pessoal? Vocês é que mandam. É. Porque para a gente finalizar o ponto, o gorro, eu tenho que ter essa aranha aqui fechadinha, tá? Eu não posso fazer aqui mais uma... Porque se eu fizer mais uma carreira, eu vou ficar com 10 aqui, vai ficar aberto. Então, eu tenho que fazer mais uma. Eu tenho que fazer mais duas carreiras para poder finalizar. Então, se vocês forem fazer, deixa que a última carreira tem que ser essa, ó. A Cleusa disse que quer. A Cleusa falou, se você puder repetir, ela quer. Ah, então tá bom. Então vamos lá, ó. Vou fazer se mais uma. Se uma pede, nós atende. Pronto. Isso mesmo. Isso aí. Olha, então eu comecei com os 3 pontos, olha, relevo. Aqui eu cheguei, olha, 5 correntinhas, né? Então agora eu vou fazer 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vou fechar lá, ó. Então vou pegar ponto relevo. 1, deixo na agulha. 2, deixo na agulha. 3, deixo na agulha. E vou pegar agora o quê? 3 do lado de lá. Então, essa carreira, eu começo fechando 3. E durante a carreira, eu vou fechando de 6 em 6. Ó, 6 aqui, laço. Puxo e fecho. E aqui eu vou repetir, ó. Onde eu tenho 5, vou fazer 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Novamente, vou pegar meus 6 pontos altos duplos, relevo e sem finalizar. Ó. 3 e mais 3 do outro lado. Eu vou deixar minha aranha aqui no meio. É por isso que a gente fecha, que é para poder a aranha ficar para baixo, ó. Eu fazendo ponto relevo, ele pessoal vai... Pessoal que está entrando não está entendendo por que, que você está aí. Pessoal, é o seguinte. Hoje, o amigo Leno teve problema com a internet. Então, o pessoal tem um pessoal que está falando, mas é a Ritinha? Sim, é a Ritinha, é, gente. Sou eu aqui outra vez. Eu liguei para ela e falei, Ritinha, topa repetir a tua aula do Ritos que você deu hoje à tarde? Ela falou, topo. E aí, ela está aqui também, gente. Então, bora lá. Pronto. É, como a... A gente aqui, a gente, quando tem algum problema, a gente tapa o buraco do outro, não é? Não é assim, Nádia? A gente tapa o buraco. Até o Anselmo brincou. O Anselmo falou que você tapou o buraco do amigo Leno. Ai, ó, tá vendo? É isso mesmo, é. Imprevistos acontecem e a gente tá aqui para se ajudar uns aos outros, né? Então, para vocês não ficarem sem aula, né? Então, a gente propôs a refazer essa aula, que fazer uma dobradinha da aula. É isso, e eu agradeço aí. porque é mais uma oportunidade de vocês aprenderem e para eu me redimir dos meus pecados, né? Oh, meu Deus! Olha, tá bem pago, viu? Os pecados de não ter assistido a missa. Eu acho que tá bem pago. Papai do céu tá feliz com você. Verdade. Olha aqui, ó. Tô fazendo aqui, então, gente, tô fechando os meus pontinhos, tá? Ó, cheguei aqui, gente, ó, no último. Então, isso aqui que é importante vocês saberem, ó. Porque agora eu vou fazer o quê? Eu já tenho 3 fechados lá do início. E eu tenho 3 aqui que sobraram. Então, olha, eu tenho que fechar junto dos 3 lá, ó. Fecho e dou um ponto baixíssimo aqui. Prontinho. E agora, vamos supor que eu já fiz aqui 15 centímetros, eu vou fazer a última carreira. Eu tenho que terminar com esta carreira aqui, olha. Que é a carreira dos leques. Então, vou lá fazer, ó. Fiz 4 correntes. Vou fazer 2 pontos altos duplos,
Toda vez que eu fizer o leque, eu faço 5 correntinhas de separação. E faço os 3 pontos altos duplos no mesmo ponto onde eu fechei embaixo, tá? Na carreira anterior, ó. Tô fazendo o leque, gente. Agora, cheguei aqui, ó, nas minhas 2 alcinhas. Então, aqui eu faço 2 correntinhas, prendo com ponto baixo. 2 correntinhas e vou lá pro meu buraquinho, olha, onde eu fechei, e faço leque triplo, ó. 1, 2 e 3. 5 correntinhas. Novamente, 3 pontos altos duplos no mesmo espaço. Posso ler um recadinho para você? Por favor. A Regina Carvalho falou: Nádia, a Ritinha está fazendo todas as peças tentação para confirmar o perdão do pecado. Sorte de todas nós que estamos aprendendo. Opa! É isso aí, tá vendo? Olha, demorei 30 anos, mas estou aqui me redimindo, viu? É, tô pagando, como é que é? Estou repartindo para multiplicar. Então, que nem a Nádia repetindo, fala. Ritinha. Repetindo para as meninas que estão entrando agora, que não viram o começo, com um novelo você conseguiu fazer a boina e fez o gorro, né? Sim, isso, exatamente. Dá pra, ainda sobra um pouquinho, viu, Nádia? Dá para poder fazer, porque essa lã, ela tem 250 metros, gente. Então, ela rende bastante, bastante. Deu para poder fazer as 2 tranquilamente. Tá. Tá? E mesmo se você... Eu tô fazendo o meu com batik, ó. Ah, é. Ah, fica bonito o batik. Vamos ver se vai ficar bom. Ver se vai ficar bom. Vai ficar assim. 2. Só que eu coloquei uma quantidade de fio que não ficou a circunferência da minha cabeça. Então, eu tô refazendo. Por isso que eu ainda tô na primeira carreira, viu, gente? É, a gente vai, a gente, vocês têm que medir. E adaptando, é, né? Vai adaptando, é. Acho que o batik é mais fininho, né, Ri? Acho que é. Eu acho que ele é um pouquinho, pouca coisa mais fino, sim. Yeah. Não é muito, não. Ele deve ter um tex bem parecido, viu? Tá. Ó, tô finalizando aqui a minha carreira, né? Fazendo o meu lequinho, olha, faço o leque e faço aqui, prendo as minhas 2 alcinhas, olha aqui, ó. Prendo com um ponto baixo e faço 2 correntinhas, ó. Finalizei aqui, ó. Ah, disse que o tex é 277 do batik. Olha, as nossas amigas estão antenadas, a Aninha Fonseca do Rio falou. Muito obrigada. É que a minha etiqueta tirei, eu não sei onde que eu coloquei. É. Olha, gente, então com aqui, certeza, olha. Lu. Vamos supor que eu tenha feito os 15 centímetros, tá? Então, eu vou fazer o quê? Ó, fiz 15 centímetros e aqui eu tenho que terminar com esta carreira, tá, gente? Ó, com essa daqui. Então, eu vou fazer o quê? Ó, vou cortar um pedaço de fio. Vou pegar uma agulha de tapeceiro. Ó, vou pegar aqui, ó. Finalizei aqui a linha, né? O meu ponto. E aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Porque ele vai subir com o mesmo número de pontos. Então, o que que eu vou fazer? Eu tenho que fechar. Então, agora eu vou pegar e vou fazer, ó, um alinhavo passando nos pontinhos aqui, ó. Então, vou fazendo, ó, um alinhavinho passando em todos os pontos. Se a Pepe tá falando para você, Ri, que ela tem o fio premium, ela tem 5 novelos. Dá para fazer o gorro, Charlie? Eu acho que dá. Você sabe quanto que tá marcando? Quanto que é o tex dele? Eu acho que dá, sim. Eu acho que dá. Ô, Lu, vê aí, por favor, o tex do prêmio.
Eu não tenho nenhum aqui perto de mim. O prêmio agora. Eu não sei. Mas ele deve ser um pouquinho mais grosso, eu acho que o. Não, acho que é 400 também. Não sei dizer agora de cor. Ela diz que tem 280 metros, Itinho. Ah, então. Ah, então dá. Dá sim. Dá, dá. Dá. Dá Nossa, sim. Nossa, que beleza para fechar esse gorro. É só isso, Rita? Só isso, ó. Vou fazendo aqui, ó. Vou que fazendo maravilha. Só isso daqui. Fazendo ela falou um que o Tex é 357. É, mas. E agora tá assim. Bagunçou minha cabeça. A Rê falou que é 375. É 375 ou 357? Aí, vocês duas. A Silvia Pereira falou que é, com lã de colete vai ficar grosso. Depende da lã que você usou para fazer o colete, né? Uhum, uhum. Olha, qual gente, que é a lã, Silvia? Fala que a Ritinha te fala. É. Olha, gente, eu passei aqui o caseadinho, né? O alinhavo. Se quiser fazer com lã dupla, pode fazer, tá? E aí vou fazer o quê, ó? Vou puxar aqui. Gente, tá fechado o meu gorro, ó. Só isso. 357, tá. Aqui, nossa, se quiser e ela fazer. Forma uma florzinha em cima, olha que lindo. É. Aí, ó. Fechei. Formou uma aqui, flor. Olha aqui, ficou, forma como se fosse uma flor mesmo. Uma aí flor, depois, que lindo. Alinhava, né? Fecha. E aqui, gente, se vocês quiserem, pode deixar assim. Ou, se quiser, coloca um pompomzinho, tá? Fica à vontade aí, porque ele aqui ele vai fechar que nem você, ó, percebam aqui que forma uma florzinha aqui em cima, tá vendo? Nossa, ó? Tá muito linda, achei interessante essa flor. Sabe o que, que a pessoa pode fazer? Por um botãozinho aí, também. Fica super lindo, fica também. Aparecendo o miolo da flor. É, tá o miolo lindo. Da flor, ó. Quem não gosta de pompom, gente? Exatamente. Eu amo pompom. É. Eu amo pompom, mas aqui, tem ó, gente que não com um gorrinho para boneca, né? Olha, para boneca, tá vendo? Que lindo, tá lindo. Mas aqui, olha, Anselmo é vai só falar fechar. Que serve para boneca dele. Ah, é, né? Como é a que chama? A Regina Ribeiro disse que anotou a receita e vai fazer depois. Ah, obrigada. Nossa, achei muito lindo. Ó, e ele tá fica, lindo. Gente, muito fácil. Uhum. Muito fácil, gente. Em um instantinho vocês acabam. Ele rende muito, muito. Olha, a sugestão... A sugestão. Oi. Façam um gorro, façam a boina e façam um xale. Porque vocês podem usar... Não, Ritinha, ainda vão poder usar o xale de um lado e do outro, e do né? outro. E pra olha, enganar. A touca, se vocês fizerem também ela, ó... Fizer bem o gente, acabamento, olha aí, também dá para usar. Com acabamento perfeito, também dá para virar para acompanhar aqui, o xale, gente. Ó, olha perfeito. Aqui. É, só que aí não dá. Bota o pompom, né, Ritinha? É, aí fica você, sem... você não pode até pôr o pompom. Pode pôr, você deixa de um lado, você usa com pompom e do outro lado, né, sem. Mas né? Aí quando veste na cabeça vai ficar uma pelota, né, o pompom. Ah, mas se não for muito grande, acho que não fica, não. Será? Oi, Ritinha, pra gente ver. Vamos testar ao vivo. Tá, peraí. Vou testar. Aqui a gente testa tudo ao vivo. É que o meu gente, não tá muito grande. Amei a aula, né? Pessoal. Peraí, vou tirar aqui. Olha lá, a Marley Kazama já tá terminando a mostra dela. Eu tô fazendo grande, gente. Então, não deu... Fiz e tô medindo na minha cabeça. Ó, aqui eu pus ele do avesso, ó. Tá. Aqui, então, tá, mas aí ele dentro. Fica aquela coisa. Vita. É melhor o botão. Quem quiser usar a dupla face, de um lado põe o botão e do outro lado, pode até pôr o botão também do outro lado. Vocês que decidem. Aí, ó. Show. Show. Ó. Fica bem bonitinho, ó. Tá vendo? Tá lindo. É. E aí põe aqui, ó. Se quiser usar desse lado, quem tem filhinha faz tal mãe e tal filha. Já exatamente. Faz igual.
Exatamente. Pronto. É isso mesmo. Pronto, tem razão. Não é? Tem razão. Imagina as crianças vendo a mãe com o xale desse, o gorro desse, vai falar, mãe, eu quero um. Faz então para mãe e para filho. Pois é, pois né? É. É isso mesmo. Dá para poder eu fazer. Eu adoro. E usar, né? Aí, ó. Ó. É. É isso mesmo. Eu gostei muito disso. É. E dá, é só nossa, fazer a terminação certinha e esconder os fios que dá para poder usar do lado do avesso. Se a gente usar, sim, né, ó, bota desse lado, é, a boina vai ficar estranha. A boina não dá, não, fica estranha. Por causa da parte da terminação. E essa daqui não, ó. A boina não dá, porque a boina a gente fez assim, a ó. Fez, é. É. Mas é, olha aqui, ó, ó. Ó, dá pra poder ver, ó. A boina tá... Ó, a minha boina tá do avesso. É. É. Também dá. Também dá. Se você também fizer dá? O acabamento direitinho... É. Dá. Eu tirei porque eu tava com calor, Ritinha. Isso aqui esquenta pra caramba. Esquenta demais, demais. Ah, é, até dá pra usar assim, ó. Ó. Aí, do lado avesso, ó. Assim. Deixa eu fazer bem, fazer igual a Ritinha. Tem que fazer assim, né? É, tem que fazer essa cair, essa caída. Ela tá fazendo, aqui, ela tá fazendo a moda francesa. Só pro meu cu, é mais gostoso. Ó. Assim, é, ó, gente. Isso mesmo. As duas, ó. É, hoje é, nós vamos tirar a fotinha assim. Ah, é verdade, assim, é verdade. Por causa da. Para poder é, ficar certinho, né? É, não, isso mesmo. Então, alguém não tem alguma dúvida, gente? É, vê se tem alguma dúvida. Ah lá, coisa... Sorrini gostou. Olha, aula da professora, a professora mestra, eu fiz igualzinho ela mandou. Olha o coco como ficou. Fica super linda. É. Só que a versão é, é: a professora mandou fazer com fio fininho. Como eu quero fazer para agasalhar a cabeça dos velhinhos, eu tenho muito fio grosso. Eu tô vendo é, se eu faço bastante coisa com fio grosso, né? Mas fica quentinho, fica gente. Assim, dá até vontade, nossa, de dormir. Delícia. Dá é, até vontade de dormir com isso. Tá super quentinho. É verdade, eu tenho passado tanto frio que agora, falei, agora acostumei, então agora de manhã até de noite eu com uma touquinha, uma boina, gente, um a Ritinha tá ficando metida, gente, ela virou criadora, agora ela não para mais de criar. Ela tá toda hora criando, qual será a próxima criação? Ai, meu Deus do céu, vamos ver. É. Eu tô amando, pode criar que eu amo, pode trazer que a gente vai fazer. Ah, não mas tem problema. Nossa senhora, viu? Eu falei, meu Deus do céu, preciso pagar muitos pecados então para poder criar, né? Já pensou? Ó, o Pai do Céu tá te perdoando, porque você já até veio fazer o tapa-buraco hoje do amigo Leno. É verdade, é. Ah, foi para firmar mesmo, firmar, que é para poder. Sim. Olha, eu dei terça, dei quarta. Dei sexta, de tarde e de hoje. Então, eu fiz quatro, né? Então, eu paguei todos os meus pecados. Pronto. Pagou, tá. Pagou tudo. Bem tô com, pago. Tô com, como é que chama? Tô com crédito para a próxima encarnação, né? É, não. Na terça-feira retrasada você fez. Na terça passada você fez. Fez na tua live duas exatamente, vezes. Exatamente, fez. E hoje de novo. Então, então. Olha... Papai do Céu não pode ficar bravo com não, você mais. Não. Tá completamente redimida. É. Agora, qual será a próxima dica de você a semana que vem? Eu já tô vamos aqui ver, com a cabecinha pensando. É. Não, eu já tenho ideia, mas não vou falar não. Vou falar só depois. É. Ó, a Silvia tá pedindo gráfico. Eu vou repetir aqui na página da poteiras, mas a Ritinha vai mostrar para vocês agora. Pera verdade, aí, tinha até esquecido. Ah. Deixa eu virar. A Sandrinha Zambrana falou, foi muito bom, ficou bem gravado este ponto. Ah, agora tá bem memorizado. Olha lá, pessoal, printa e põe um pouquinho mais para cima, Ritinha. Aí. Aí tá bom. Ó, mais pro lado é direito. Do... É. Mais pro lado direito. Deixa eu ver qual que é direito. Aí, agora abaixa ele, que ele tá muito alto. Baixa mais um pouquinho.
Vamos mais lá. Pouquinho. Pouquinho. Aí, pronto. Tá ótimo. Podem printar, pessoal. Isso. Arrasta esse o daqui é o reto, né? Mais pouquinho. Eu vou sair daqui para vocês printarem. Peraí. Pronto. Assim fica aparecendo. Assim vocês sabem o que é esse gráfico. Pronto. Podem printar. Isso. A Irene Tamara falou que a penitência foi grande, já pagou todos os pecados. Concordo. Verdade. Ai, que linda! A Irene Tamara colocou girassol de face para face no perfil dela. Que lindo, Irene. Todo mundo printou? Pode tirar? Pode? Pronto, pode tirar. Ó, tá bom. A Marina Alves disse que já printou. Pronto. Pronto. A Silvia também. É isso aí. Agora eu volto. Pronto. Isso. Agora nós duas vamos tirar a fotinha assim. Vamos. Assim, né? É. É. Acho que já deu, né, pronto, gente? Ai, minha Nossa Senhora, viu? Eu vivi ouvindo com a boca até doendo, assim, com a mão, parece que vai me dar cãibra. Não, ó, a Regina, a Ana Fonseca, o Cledson, tem um pessoalzinho, a Irene Tamara, tem um pessoalzinho que logo printa, né? Assim que a gente pedir. Só é que aí eu fico com medo, eu fico mais um pouquinho para ver se todo mundo printou. É verdade, Então, mas tá bom, olha lá. É, isso mesmo. A Lucília falou que ficou maravilhoso e falou parabéns. A Maria Luísa falou gente, que amou a live. Um grande abraço para nós, para você também, minha querida. Amém. Volte sempre. Célia Barbosa disse lindas. Lúcia Pepe deu risada e pôs um solzinho. A Elete Grouveia também printou. Todo mundo printou. Opa. Que bom, que bom. Tomara que tenha saído bom, porque eu quero passar jus, porque a artesã criou a peça e tem que sair bonito, né? Ai, você está parecendo motoqueira, Ritinha. É, né? Você está parecendo motoqueira hoje, com essa jaquetinha. É, né? Ai, meu Deus do céu. Ritinha, eu só tenho a agradecer. Gratidão, minha linda, tá? Por você ter tapado o buraco do amigoleiro. Imagina. Estou sempre aqui. Foi muito bom. E, amigo Leno, a gente marca numa próxima oportunidade. Não fica triste, não, meu querido. Acontece, a hora que você vê a gravação, eu sei que você vai... É, que ele falou para mim, Nádia, me desculpa, ele ficou muito chateado. Eu falei, mas não tem jeito, acabou a internet, não tem o que fazer, né? É, verdade, então, é complicado. Uhum. É. Uhum. Ah, ela disse que printou as francesas, Ana Fonseca. Opa! Nós duas viramos francesa. Legal, ui. Que bom. Mas assim, bom. Ui, do mundo. Ui, meu Deus do céu, gente. Tá legal, então, Itinha. Ó, gratidão, minha linda. Obrigada, beijo, viu, gente? Obrigada. Um bom descanso, gente. A Ritinha já estava de pijama, tadinha. Não tem problema, obrigada, mas eu me troquei, me maquiei. Você se maquiou muito rápido. Parabéns. Beijo, minha querida. Beijo, gente. Bom fiquem descanso. Com Deus. Tchau, muito tchau. Obrigada, tá? Amém. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Até amanhã, tá? Até amanhã, tchau. Gente. Obrigada.